Vocês aí certamente vão estranhar muito, né? Porque eu venho falar do Evangelho de Jesus Cristo. Segundo a Coríntios, no livro de Coríntios encontramos algo muito sutil que diz o seguinte: nada podemos contra a verdade, senão pela verdade. Ok? Eu tenho aqui essa Bíblia na minha mão. Eu vou só fazer uma pequena leitura para vocês aqui, antes da continuação. Palavra que o Senhor dirigiu a Jeremias depois de o rei Sedecias ser feito Olá, minha gente querida, sejam bem-vindos ao canal Bispo Severino de Aracaju. É uma honra muito grande estar aqui com vocês, à distância de um clique. Você aí debruçado na janela do YouTube, navegando pelas internets da vida. Sejam bem-vindos, nos encontramos aqui agora. Eu espero que apreciem. Qual a proposta desse vídeo? Meus caros amigos, o Bispo Severino de Aracaju. Os vídeos que vocês vão encontrar designado com o título Igreja Mundial da Macaxeira são personagens criados por mim. Eu criei o personagem e dei o nome de Bispo Severino de Aracaju, e o personagem tem o seu grande enredo, que é o Ministério da Macaxeira, a Igreja Mundial. Tudo isso são sátiras, né? Mas eu quero dizer para os nossos queridos cibernautas que muitas vezes é na brincadeira e nas entrelinhas da mentira que apregoamos as grandes verdades das quais o mundo deveria temer e se precaver. Ok? Então, nesses vídeos que eu proponho, eu gostaria de que vocês refletissem um pouco sobre os acontecimentos no tocante ao movimento evangélico no Brasil. O brasileiro, a nação brasileira, na sua grande maioria, não quer dizer que são todos, não vamos generalizar, mas na grande maioria dos evangélicos do Brasil, tem transformado o Evangelho de Jesus Cristo num grande mercado de CDs, livros, Bíblias ungidas, óleo ungido, tijolo ungido, cimento ungido, vassoura ungida, meia ungida, travesseiro ungido. O que mais? O que mais? Né? Então, uma infinidade de bugiganga que se diz ungido, martelo ungido, minha gente. Olha que ponto que chegou esse consórcio, parece uma liquidação, parece que estão fazendo uma liquidação total do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, através da grande corrida aos incautos e desprovidos do mínimo de cultura, de conhecimento e até mesmo de recursos sociais. Quanto mais pobre e ignorante o povo, mais enriquecem as igrejas faraônicas. Ok? Então eu vou pedir a vossa licença, porque eu vou chamar o nosso Bispo Severino de Aracaju, que ele vai dar uma palavrinha para vocês. Ok, minha gente? Muito obrigado a vocês, peço a vossa licença e continue conosco, ok? Senhor Bispo Severino de Aracaju, a palavra é sua. Com licença, minha gente. Amém, irmão? Ô, glória, né? Louvado seja, né? Bispo Severino de Aracaju, vem aqui a proferir um culto grande, mas um culto. O nosso culto hoje será abençoado. Amém, irmão? Vou ficar de pé, minhas irmãs? Os irmãos vão ficar tudo de pé. Antes de nós começar, vocês tragam o dízimo. Tragam o vosso dízimo, vamos colocando aqui. Porque quando acabar o culto, nós vamos fazer uma coleta, mas aqueles que tiver oferta, de casa primeiro para nós começar, né? Amém? E por falar em dízimo,
os irmãos, os dizimistas, estão em dias com o dízimo, o carnê do dízimo. Então todo mundo em dias, todo mundo, a irmã está em dias o seu dízimo. E quando eu pergunto as coisas, eu gosto de uma resposta certa. Isso vem desde menino. Eu, para saber as coisas certas, eu pego um facão, o meu facão Tramontina do Brasil, que é a marca dele, sempre andei com Tramontina. E quando eu quero uma resposta, eu pego o facão. Então o facão é só mesmo para perguntar a você se está com o dízimo, carnê do dízimo em dias. Amém? Oh, glória, né? O povo bom, né? Amém? Assim, então, meus irmãos, nós temos uma pregação grande aqui hoje. Hoje a pregação nossa, nós vamos falar dos Levíticos, né? Nós vamos falar, então, de outro assunto engraçado, né? O livro dos Coríntios, né? Tem lá umas frases bonitas, umas coisas que nós vamos abordar, né? Não nem é abordar, nós aqui abortamos mesmo, né? Abortamos a palavra, né? Então nós temos que passar para os irmãos a palavra hoje, né? Mas, irmãos, antes de passar a palavra para os irmãos, né? Eu queria perguntar, o diácono já temos aqui, né? Ó, irmão, nós estamos aqui no Nordeste, nós estamos revigorando o Nordeste, né? Para os irmãos verem, isso aqui, né? É uma beterroca, betermandioca. É um enxerto de beterraba com mandioca, né? Então nós vamos plantar betermandioca para todo esse Nordeste. Aqui tanto tira a farinha de mandioca como tira açúcar, né? Não vai faltar nem farinha de mandioca, nem açúcar para o povo. E nós vamos plantar, um enxerto de mandioca com beterraba, que é a betermandioca, né? Isso aqui, meu irmão, para que nós conseguimos esse projeto, precisa da ajuda dos irmãos. Então os irmãos vão dar uma contribuiçãozinha, né? Eu quero 100 mil irmãos, né, de todo o Brasil, com uma contribuição acima de 1.000, para que nós possamos plantar essa betermandioca em todo o sertão, né? Oh, glória, né? Isso foi uma revelação que o Senhor me deu, que o Senhor enxertasse a mandioca com a beterraba, virava a betermandioca e dava isso tudo, e olha o resultado, né? Sem igual. Agora, pastor, mas vocês que vai mandar acima de 1.000, né? Nós vamos mandar uma bênção e uma unção para vocês. Os irmãos sabem que o nosso Senhor, né, foi carregado de uma banda para outra, em cima do lombo de um jumento. Não é assim mesmo? Oh, glória, né? Então, até o menino, até quando era menino, Jesus teve que fugir dos Herodes e foi para um jumentinho. A mãe levou o menino, fugiu, e depois, quando mais já o homem veio, foi levado de uma banda, de uma cidade para outra banda, montado num jumento. Não é assim? Ah, pois aqui também tem. Nós aqui tem o jegue. O jegue é da família do jumento. Nós temos uma resma de jegue aqui, lá para as bandas da fazenda do José, né? Tem um jegue que é do mesmo parentesco, da mesma família do jumento. Esse jegue, quando o menino veio buscar, foi buscar no Nordeste o jumento. É aqui que eles veio buscar o jumento, né? Então, a linhagem desse jumento está aqui no Nordeste. A linhagem do jumento que carregou o nosso Senhor de uma banda para outra. Então nós vamos mandar para todo o Brasil. Amém? Olha aqui. É urina de jegue. Amém, irmão? Basta uma gota dessa urina, que vai ser uma unção grande. Você vai pingar a urina, né, na ferida, pingar a urina na porta do banco. Se estiver devendo uma dívida do banco, vai lá e passa um bocadinho dessa urina de jegue no banco, e o banco vai libertar. A dívida não vai dever mais não. O gerente vai chegar de manhã, vai sentir a caatinga e não vai nem lembrar que você existe mais. Vocês que devem o mercadinho também, passa a urina na porta do mercadinho. Oh, pensa, né? Então a urina de jegue vocês vão receber, né? Aqueles irmãos que puder mandar acima de 1.000. Amém, irmão? Para nós plantar, né? O nosso projeto aqui no Nordeste é o projeto da mandioca enxertada com a beterraba. Mandioca raba, que você já viu, né? Olha, tá aqui.
Isso é um trabalho científico que nós estamos fazendo aqui. Então os irmãos vão ajudar. Eu preciso de 100 mil cabras, né? E mas de compensação vai receber urina de jegue. Essa urina aqui é ungida, né? E ela foi batizada com a urina de 3 homens santos também, né? É um bispo, um apóstolo, um reverendo e uma bispa também. Uma bispa muito famosa no Brasil, mijou aqui também, para cruzar as urinas. E eu, santa unção, né? Vocês vão receber isso aqui, né? Então, meus irmãos, vocês envia para nós dar continuar, né? Depois do grande sucesso que nós arrebentamos, mas arrebentamos mesmo. Vocês estão vendo o tijolo aqui, né? E nós já mandou tijolão, tijolinho, né? Tijolo médio, pequeno, 3 qualidades de tijolo para os irmãos, nós já mandou, né? E também arrebentamos, né? A campanha do tijolo já foi. Agora nós estamos com essa campanha nova, que é a campanha da urina do jegue do Nordeste, para mandar para todo o Brasil, a urina ungida, e é cruzada com a urina de um bispo, de um apóstolo, de um reverendo e de uma bispa. A bispa muito conhecida no Brasil, mijou aqui dentro, para mandar para vocês. Agora, irmão, também nós já fez a campanha da mandioca, né? Aqui a mandioca, que nós enviamos para todo o Brasil. Se alguns irmãos ainda quiser, nós ainda tem aqui bastante mandioca, né? Mas nós arrebentamos também. Foi um sucesso tremendo. E todo o Brasil recebeu mandioca, né? Todos os irmãos receberam mandioca. E agora eu vim aqui comigo, calculando que é preciso sempre 3, né? Nós não trabalhamos com uma coisa só, não, né? Uma campanha, essa é da mandioca rabo, mas falta outra campanha para nós dar continuidade às obras. Estão fazendo um templo grandão em Juazeiro, né? Um templo, e depois estão fazendo 3 pontes, 3. É uma ponte para ligar do chão até lá riba no Pico das Armas, né? E outra do Pico das Armas nós vamos ligar do Tobira. Pico do Tobira. Do Pico do Tobira ligando outra lá no ponte do Pico do Barbado. Porque quando nós chegar com o jegue, que nós vamos fazer fogueira, 3 fogueiras santas, né? Uma para o Pai, outra para o Filho, outra para o Espírito Santo. Uma no Monte das Armas, Pico das Armas, Pico do Tobira e Pico do Barbado, né? Então, para facilitar para o jegue passar de um lado para o outro, para bandicar para lá, os pastores, os irmãos, o diabo, para fazer as 3 fogueiras santas daqui do Nordeste, nós estamos fazendo obra. Então precisa contribuição. Nós já falamos do café também, que foi um sucesso, arrebentamos o café ungido, pé de café, que nós vamos transformar um cafezal muito grande nesse Brasil, que o café anda meio desaparecido. Mas aí depois eu vinha para cá pensando, eu pensei cá comigo, o Nordeste, o povo não precisa barrer não, que aqui já é tudo terra mesmo, aqui no sertão, né? Nós não precisamos muito de vassoura, porque há muitas casas ainda de chão batido. E eu pensei, vassoura não, mas eu pro Brasil não. E eu pensei, calculei, que eu já vi um cabra fazendo essa campanha, mas a minha vai ser a campanha que vai ser melhor. Então, cheguei um tempo que eu pensei, olha, a vassoura ungida, né? Essa vassoura foi ungida com óleo de mamulengo. E eu vou mandar ela para todo o Brasil, viu? Essa vassoura vai varrer o cramulhão, varrer o capeta, varrer a pombagira, varrer tudo quanto é catimbozeiro na sua vida, o Exu, vai varrer tudo, né? E vai varrer a vergonha também. A pouca vergonha que há nesse Brasil, essa vassoura vai varrer toda, né? Que o Brasil, o país que tá numa pouca vergonha, né? Ô irmão, glória, o Nordeste ainda se salva, né? O Nordeste, já até falou na independência do Nordeste, porque o povo nordestino sabe que o Nordeste, o projeto nosso é fazer um mar de macaxeira. Macaxeira vai tampar o Nordeste todo, né? Que eu já fui revelado, você já viu lá o testemunho, né? Os irmãos que já acompanham, né? A obra do Bispo Severino de Aracaju, sabe? O testemunho meu, como é que eu fui revelado na mandioca, né? Então a vassoura ungida, hein, irmão? A vassoura ungida, essa vassoura aqui vou mandar para todo o Brasil. Para vocês, vai dar uma contribuiçãozinha pequena de R$1.000. Mas se vocês puderem mandar mais um bocadinho, manda também, né? E que nós vamos mandar para vocês essa vassoura ungida com todas as despesas do correio pago. Não paga mais nada.
não paga mais nada, nada, nada. Avise? Mas se quiser mandar mais um bocadinho de 1.000, pode. Mas é 1.000 para cima. Vocês vão mandar e nós vamos mandar a vassoura. Ô, santa unção, né? Mas nossa campanha sempre faz 3 coisas, né? Nós já mandando a beterraba mandioca, a mandioca raba, né? Que é a mistura de mandioca com beterraba, que é esse mexer que vocês viram aqui, né? Que é maravilhoso, ó. Você enxertar a mandioca com a beterraba, dá esse resultado aqui. Faz essa experiência para vocês verem. Mas o projeto é meu, viu? O projeto aqui é da Igreja Mundial da Macaxeira. Então, voltando. Mas está fartando um outro objeto e vim pensando. Aí passei na pedra de um depósito de material de construção e veio as ideias. E eu pensei cá comigo, vixe. Já vi um cabra fazendo com um pouquinho assim, muito pequenininho de cimento, ungido. E então eu vou ungir saco de cimento. Então, tá pesado, vou ver se o Severino pega aqui também, anda um bocado cansado. Olha aqui, esse aqui é o cimento ungido, viu, irmão? Cimento ungido para o avivamento da sua casa. Amém? Vocês vão vir aqui na nossa igreja, quem vier vai levar o cimento por 500. Aqueles que querem mandar para todo o Brasil, nós mandamos esse saco de cimento que pode acima de R$1.000. Amém? Esse cimento ungido, viu? Eu quero dizer para os amigos, os irmãos aí, ô igreja, pode sentar, igreja. Eu esqueci dos irmãos, olha que desgraça. Senta, né? Nós vamos fazer oração. Mas só, então nós vamos mandar esse cimento ungido. Eu quero dizer para os irmãos que todo esse santo material que nós vamos mandar para os irmãos é todo ungido com mais puro óleo de mamulengo. Não é esse óleo de soja misturado com corante que eles compram aí no Mercadão da Vida e fala que é azeite ungido de Israel. E nem posso falar nessa gente. Que Israel, lá que é país lá, minha gente, tá cheio de cabra safado que vão lá fazer fogueirinha aqui para colar e a desgracinha da fogueira não queima nada. A fogueira aqui, nossa, vai ser preparada, as 3 grandes fogueiras, pico das armas, pico do Topira e pico do Barbado, né? O grande pico, 3 picos do Nordeste. Mas a grande fogueira é a fogueira santa do Monte Everest. Esta vai ser no Monte Everest e nós vamos enfileirar jegue para ir fora, carregando chique-chique. Que essa fogueira é feita com chique-chique. A queima do chique-chique do Nordeste é igual vai ser no Everest. Nós não usamos a lenha qualquer não, é chique-chique. Amém, irmão? Então nós vamos ficar assim. Eu, irmão, agora os irmãos esperam um pouquinho. Severino vai ali dar uma obrada e já volta, viu? Enquanto o Severino vai lá, vem colocar a sua oferta, seu dinheiro com alegria, viu? Mais um pouquinho de oferta, não já volta. Amém, irmão? Oh, glória, né?